Então, o negócio é que me entupiu, tentando. Aí eu consegui tirar, tinha um negócio aqui entupido. Foi? É. Quando eu fui fazer assim, eu vi que aqui tava sem nada. E aqui tava. Quando eu fui fazer assim, então não tava querendo sair, não. Aí eu tive que fazer assim. Assim, aí saiu. Eu achei que eu tava atacado, porque quando não tá atacado não fica assim não, né? Oh, Deus, é. Olha, vai, Vitor, só. Meu Deus do céu. Eu tô meio suado, né? De tanta suar. De tanta suar. Meu amor. É. Tadinho. Já tá meio desentupido, desentupido. Eu não tô achando nada. Meu Deus do céu. Leave it.